Matheus, você fez isso aí pra quê, Matheus? Tira aqui o torninho. Só um pouquinho, tu não fez? Tá ruim? Tá não, tá gostoso. Deixa eu falar pra mais logo uma vez, logo você senta no canto e come. Quem disse que vai? Oxe, não vai comer não, é bonito. Pois é, mulher. É a vida, né? Vamos? Eita, pai. Você não come, você não quer que sei não, Matheus.